tchau, pessoal. Boa tarde. Tudo bem? Tudo certo? Tá bom. Tá assim, pessoal. O que é uma relíquia? Ou o que é uma raridade? Alguns explicam isso como coisas velhas, passadas, coisas antigas. Uma raridade é uma coisa valiosa, porque existem poucas coisas iguais ou da mesma série. E a relíquia? A relíquia geralmente vale mais ainda. É muito mais valiosa. Porque, via de regra, são artes feitas únicas. Tá, existem cópias. Tá vendo? Então, a antiguidade dessas coisas as fazem valorizar muito mais. É interessante esse ponto. Eu acho legal. E eu tenho uma relíquia. Ou uma raridade de canção. Composta por Fred Jorge. Posso compreender porque tudo mudou pra mim. Foi uma palavra só que tudo destruiu em mim. Por que o mar tão calmo não se transformou em fúria? E não calou a voz que sem tremer me disse aquele adeus. Vi a luz do entardecer aos poucos se apagar pra mim. Não pensava se você ainda estava junto a mim. Chorei e o pranto a deslizar nem mesmo me deixava ver o rosto. Me disse sem tremer aquele triste adeus. Se apagar pra mim, não
Não sabia se você ainda estava junto a mim. Chorei e o pranto a deslizar nem mesmo me deixava ver. O rosto que disse sem tremer aquele triste adeus. Aquele triste adeus. Aquele triste adeus.